Reconhecido como um dos melhores sedãs médios do país, o Fluence oferece tudo o que os exigentes clientes deste segmento desejam, como tecnologia e segurança, e ainda se destaca pelo prazer ao dirigir. Agora, a linha 2015 chega com mais tecnologia, mais segurança e novo design. Disponível nas versões Dynamic, Dynamic CVT, Dynamic CVT Plus e Privilege, o novo Fluence 2015 traz sofisticação e praticidade com equipamentos que facilitam o dia a dia, como o exclusivo sistema Walkaway Closing, único do segmento, que aciona o travamento e o recolhimento dos retrovisores. Para isso, basta o motorista se afastar do carro de posse da chave cartão hands-free. Com ela também é possível travar e destravar as portas e dar a partida no motor com mais facilidade. Outra novidade no modelo é o ISOFIX, sistema para fixação de cadeirinhas infantis no banco traseiro. Completo desde a versão de entrada, o modelo traz de série painel digital e ar-condicionado digital Dual Zone. As mudanças no novo Fluence 2015 são percebidas em diversos detalhes, a começar pelo visual, mais moderno, que recebe nova grade, agora alinhada de acordo com a nova identidade visual da marca, e o novo para-choque com luzes LED Day Running Light. Na versão Privilege, a mais completa, os faróis Xenon agora também são de série. Na traseira, o novo layout nas lanternas e luzes de LEDs dão mais personalidade ao modelo, principalmente à noite. Para incrementar ainda mais seu estilo, o sedã ganhou uma nova cor de lançamento, o preto ametista, presente em diversos produtos das grifes mais famosas do mundo todo. Outro destaque do novo Fluence 2015 é o inovador sistema multimídia R-Link, disponível nas versões Dynamic, CVT Plus e Privilege. Composto por uma tela de 7 polegadas multitoque, recurso semelhante aos tablets e smartphones, o sistema dá acesso a informações como GPS, visualização das imagens da câmera de ré, rádio e a novidade, o comando de voz para realizar chamadas por telefone. Os 4 airbags frontais e laterais na versão Dynamic e os 6 airbags, sendo frontais, laterais e tipo cortina na versão Privilege, garantem a segurança de motoristas e passageiros, juntamente com os freios ABS, equipados com assistência de frenagem de urgência AFU, a distribuição eletrônica de frenagem EBD e o controle de tração ESP. Prazer em dirigir é evidenciado com o já conhecido motor 2.0 16 válvulas Hyflex, que desempenha 143 cavalos de potência se abastecido com etanol e 140 cavalos de potência quando abastecido com gasolina. O eficiente câmbio CVT X-Tronic de 6 velocidades, disponível em 3 versões, proporciona uma troca de marchas com suavidade, sem trancos, e ainda contribui para a economia de combustível. Mas quem não abre mão da troca de marchas manualmente, o câmbio CVT X-Tronic também permite passar marchas no modo sequencial. A outra opção é o tradicional câmbio manual que equipa a versão de entrada do modelo. Assim como todos os produtos da gama Renault comercializados no Brasil, o novo Fluence 2015 tem 3 anos de garantia e um plano especial de manutenção, a revisão com preço fechado. Com todas essas novidades, o novo Fluence 2015 reforça suas qualidades para continuar se destacando em um dos segmentos mais importantes e concorridos do mercado.